acho que isso é bem. Areia é bem. Areia, né? É isso aí, galera. BR-222. Preciso.
a faixa contínua. Não sei por que proibir a ultrapassagem aqui, esse condição boa. Aqui Sergipe e Bahia, próximo ao litoral, as BR tudo duplicada, pra cá não. Que julga todos sem ser surdo ou final.
tinha, ó. Nunca se sentiu cansado assim, só ele é. Eu sou que substituto, nem penteador. Não deve pra ninguém, não acha como ator. É absoluto e não leva muito nada. Outro vídeo, beleza? Um abraço.